pessoal, para nossa aula de hoje, do nosso jogo de banheiro, eu vou utilizar esse fio aqui, tá? Euroroma. O número do fio é 8, porque é para um jogo de banheiro. Então, essa espessura eu creio que tá bom. Essa cor é a cor vermelha, tá? Vou utilizar também o cru, também número 8, tá bom? A gente vai utilizar as duas cores. Vou usar um pouquinho do branco para fazer o miolo da flor. O verde para fazer as folhinhas, tá? Também é euroroma, só que esse é o número 4. Mas se você tiver o 6 ou 8 aí também não tem problema para flor, não vai ter problema, tá bom? Se a numeração for diferente, só não pode ser menor que essa, ok? E provavelmente um pouquinho de azul, tá? O azul não tenho certeza se a gente vai colocar na peça ou não. Mas é todos da mesma marca, todos do mesmo tex, com exceção do verde, que é o número 4, que a gente vai fazer as flores. Mas o ideal é fazer a flor com 8 também. É que agora eu não tenho 8 no verde. Então tá, é isso que a gente vai precisar. Um rolo desse. Esse aqui tem 1,8 kg, é aquele rolo bem grandão, dá pra fazer o jogo todo. O cru também é 8, 1,8 kg, tá? A agulha para ser utilizada aqui é a número 4, tá joia? Então vamos lá começar pelas flores. Então, pessoal, para fazer o nosso jogo de banheiro, nós vamos precisar de 7 flores dessa daqui, tá? O nome dessa flor é begônia, porque ela fica aqui, ó, todas sobrepostas às pétalas. Elas ficam com as pétalas sobrepostas uma sobre a outra. A gente vai precisar de 7 dessa daqui, tá? Então, é o seguinte, vocês vão fazer um miolinho aí, e dentro desse miolo, vocês vão colocar 14 correntes, 14 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos altos aqui dentro. Aí o início você é que escolhe, pode fazer com um anel mágico ou com um círculo contendo 8 correntinhas, 7, não sei qual é a tensão do seu ponto, e dentro coloque 14 pontos altos, ok? Aí a gente vai vir aqui em um ponto qualquer. E vamos dar início. Deixa eu puxar aqui para não ficar muito grande esse fio. Ó, geralmente eu torço ele, coloco ele aqui atrás, pra ele prender. Aqui, ó, prendi com ponto baixíssimo. E vou subir mais 9 para ficar com um total de 10 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9 e 10. Vou voltar aqui no mesmo espaço e vou fechar com ponto baixíssimo, dessa maneira. Fiquei com uma argola. Uma, duas, três correntes, tá? Esse pedaço de fio aqui que você arrematou, você já pode trazer ele aqui para não ficar te atrapalhando e ele já vai ficando preso e escondido aqui, ó. Traz ele aqui por entre os pontos e o esconda. Pego uma agulha um pouquinho mais fina, para não ter trabalho de tá puxando para dentro. Então, tá, fiz um, dois, três correntinhas, laço a agulha e vou virar essa argola. Não vou trabalhar nessa daqui, e sim na de cá, tá? Nessa daqui, ó. Viro como de ponta cabeça, venho aqui dentro e vou trabalhar 10 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 pontos altos aqui dentro. Duas correntinhas. Volto aqui no mesmo espaço e faço mais 10. Que será a minha pétala. 2, 3, 4, 5,
6, puxa aqui, ó, que ele vai caber aqui dentro. 7, 8, 9, 10. Tá aqui a minha pétala. Veio no ponto seguinte aqui, ó. Fiz nesse. No seguinte, vou fazer um ponto baixo. Seis, sete, oito, nove, dez. Veio no mesmo espaço e faço um ponto baixíssimo. Fiquei com mais uma argola. Uma, duas, três correntes. Viro ele. É meio chatinho mesmo, mas fica bem bonita. Aí eu venho nessa... Deixa eu tirar daqui. Aí eu venho na argola de lá, ó. Opa, escapou. Ó, tá aqui o meu miolo. Tá aqui as minhas correntinhas. Eu venho lá daqui, ó. Tá? Na alça de cá. Dois. Pano. Três. Aqui não é pano. Não tem nem para pano. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Dessa maneira. Uma, duas correntinhas de separação. E volto e faço mais 10. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9 e 10. Tá aqui a minha segunda pétala. Tá? Ela vai ficar toda desajeitada no começo e no final a gente vai ajeitar elas e deixar elas fixas, tá bom? Aí aqui no próximo ponto, um ponto baixíssimo. Ou um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Volto no mesmo espaço. Um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. Notem. Tá aqui a argola. Eu vou laçar a agulha e vou vir na argola de cá. Então, eu viro meu trabalho, que é pra ficar mais fácil. E aqui eu levanto os 10 pontos altos novamente. Aliás, os dois grupinhos de 10, tá? Vai fazendo aí, que eu vou terminar o meu aqui. E eu volto pra mostrar como unir isso daqui, tá bom? 1, 2, 3, 4. Vamos terminar essa junto. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Duas correntes e no mesmo espaço 10. Aí terminei aqui meus 10 de novo. Venho no ponto seguinte e finalizo com um ponto baixíssimo. Tá? Aí começa tudo novamente. Peraí que enroscou aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
Volto aqui no mesmo espaço e faço um ponto baixíssimo. Aí, começo tudo novamente. Um, dois, três, e vou preencher aqui, tá? Aqui, vai ter que ter um total de 12 pétalas, ok? Aí, aqui, ó, vira. Laça agulha, vira o trabalho e trabalho na argolinha de lá. A gente vai trabalhar ao contrário. Tá vendo aqui? A gente vai trabalhar ao contrário, ó. Fiz as três, os três pontos, as três correntinhas aqui. Aí, eu vou trazê-lo pra cá, vou cruzar e vou trabalhar daqui pra cá, tá? Chegando aqui, no próximo, a gente finaliza com ponto baixíssimo, sobe novamente 10 correntinhas, prende com ponto baixíssimo, três correntinhas, volta e volta a trabalhar aqui na argola do lado de cá, tá? Tem que totalizar 12 pétalas dessa. Ó, eu cheguei aqui na minha última pétala, aí me sobrou um espacinho aqui, tá vendo? Aí, eu vou finalizar com ponto baixíssimo. Ó, é meio chatinho mesmo. Pra fazer essa flor aqui, tem que ter paciência, tá? Sobrou um espacinho. Opa, vou finalizar com um ponto baixíssimo. Vou cortar o fio. Apertar, tá vendo? Tá uma bagunça total aqui, né? Então, a gente vai organizar agora isso daqui. Ela fica meio bagunçada mesmo. Vou arrumar, porque vai ficar uma pétala por cima da outra. Esse vem pra cá, ó. Desse jeito aqui. Tá vendo? Ó. Ela vai ficar assim. É linda, né? É como eu disse, tem que ter paciência pra fazer. Mas o resultado final é muito bom. Aí, o que nós vamos fazer agora pra prender isso daqui? Eu ajeitei, tá? Aí, você vem aqui numa pétala qualquer aqui de trás, contando do miolo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis... Você vem aqui atrás da cesta, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tá aqui, ó. Você vem aqui por trás da cesta, do sexto ponto alto aqui, ó. Aí, a gente vai prender isso daqui agora, tá? Traz o ponto aqui pra trás pra ele ficar firme, ó. Prendi. Aqui, eu vou fazer cinco correntinhas. Uma, vou levando o fio pra prender junto, dois. Três, trago de volta, aqui, ó, quatro, cinco, tá aqui. Aí, eu venho na pétala seguinte, aqui tá o meio dela, onde nós separamos com dois pontos altos, conto um, dois, com duas correntinhas, conto uma, duas, três, quatro, cinco, seis, venho aqui na sexta e prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Pétala seguinte, vai olhando direitinho pra ver se ela tá do lado direito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui na sexta, ó. E vou... prender com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, desculpa, cinco, pétala seguinte, ó, meio dela, tá? Você vai ajeitando ela aqui, ó, porque ela tem que ficar assim, não é? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá aqui. Prendo aqui com um ponto baixo. E vou fazer isso em todas elas. Um, dois, três, quatro, cinco. Pétala seguinte, do outro lado de lá, nunca do lado de cá, do lado de lá. Vou contar um, dois, três, quatro, cinco. Aqui tá a sexta. Venho aqui, vou prender com um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco.
pétala seguinte, tá aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Já insiro a agulha aqui, ó, na sexta. Levo lá pra trás e prendo com um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou lá na outra pétala, a mesma coisa. Vou contar uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui tá a sexta, ó. E vou prender com ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Viro ela aqui, ó, sempre do lado direito, no lado de cá, do seu lado esquerdo. Um, dois, três, quatro, cinco na sexta, aqui, ó. Vou prender com um ponto baixo, tá? Então, você vai fazer isso por toda a extensão da nossa flor. Quando chegar aqui no final, arremata, aqui, ó, com ponto baixíssimo, a gente vai fazer as folhinhas, tá bom? Cheguei aqui, ó, no meu outro lado, onde eu comecei, aí eu venho aqui, onde eu levantei o primeiro, e vou finalizar com um ponto baixíssimo, aqui, ó. Ponto baixíssimo, dou um nozinho aqui, arremato o fio. Então, o resultado é esse daqui. Agora, você vai ajeitar as flores, as pétalas, na verdade, ó, ajeita, ajeita. Tem que ficar uma por baixo da outra, tá? Ó, é esse aqui o resultado. Tá vendo? As pétalas sobrepostas. Ficou muito bonito, né? É trabalhoso, mas é bem bonito. Aí, agora, nessas argolinhas que a gente tem aqui atrás, a gente vai colocar a partezinha das folhas, tá bom? Aqui, ó, tem dois pedacinhos de fio, a gente dá um nó aqui. Ó, dá um nó, tá? Corta. Esse aqui a gente traz pra cá já pra esconder quando a gente for fazer as folhinhas. Meu! É seu, filho. Ó, aqui, ó, tá vendo? Traz pra cá. Oh, meu Deus, peraí. Deixa ele assim pra gente já ir prendendo, tá? Aí a gente vai pegar o verde. Eu vou mudar a agulha porque esse meu verde, ele é mais fino, tá? Ele é o número 6, como eu falei pra vocês. Eu não tinha o número 8, né? Na cor verde tem o número 6, então eu vou utilizar ele. Mas aí você continua com a mesma agulha. Você vem aqui numa alcinha qualquer. Pega junto aqui, ó, pra já ir amarrando. Aqui você vai fazer três pontos baixos. Um. Peraí. Um. Dois. Três. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Volta aqui embaixo e faça mais três pontos baixos. Um. Dois. E três. Vai ficar assim, ó. Aí você já passa pro seguinte, três pontos baixos. O meu tá ficando meio não tão espesso, porque como eu falei pra vocês, esse fio é mais fino. Um, dois, três, quatro, cinco. Volta aqui no mesmo lugar e faz mais três pontos baixos. Um, dois e três, tá? Aí, você vai lá na argolinha seguinte, já inicia com ponto baixo. Um, dois e três. Uma, duas, três, quatro, cinco. Volta. Três pontos baixos. Um, dois, três. Lá no seguinte. Um. Dois, três, um, dois, três, quatro, cinco, volta na mesma argola e mais três pontos baixos. Um, dois e três, tá? Você vai fazer esse procedimento aí por toda a volta da nossa, todas as argolinhas que tem na flor.
Terminei aqui, cheguei no finalzinho, venho aqui, ó. Lá onde eu iniciei, finalizo com um ponto baixíssimo. E vou arrematar esse fio. Então, a nossa flor ficou assim, ó. Tá? Agora tá meio enrugadinha. Mas depois, quando a gente começar a tecer o tapete, ela vai já dar uma esticadinha, tá bom? Assim, ó. Se você tiver um outro tipo de folhinha pra colocar aqui também, não tem problema. É que esse aqui é bem básico, é bem rapidinho. E como a flor, ela é bem grande, ela vai ficar bastante em evidência. Aí eu achei, não achei necessário fazer uma folha tão espessa, tá bom? Então, tá aqui, ó. Esse é o resultado do nosso trabalho. Aí você vai precisar de fazer 7 flores dessa pra fazer o nosso conjunto de... O nosso jogo de banheiro completo. Vamos utilizar 7 dessas, tá? Que são 2 pro tapete do vaso, 2 pra tampa do vaso e 3 pro tapete da porta, tá certo? Então, aqui, ó, espero que vocês tenham gostado. Continua suas flores aí. Aí, quando tiver com todas prontas, a gente volta já pra fazer o... Pra começar a fazer o tapete do vaso, do pé do vaso.